Olá, hoje o campus te leva para um passeio pelo Museu Nacional, que fica na Quinta da Boa Vista, um importante ponto turístico e histórico da nossa cidade. Além de ser a instituição científica mais antiga do país, este também é o maior museu de história natural e antropológica da América Latina. Vamos conhecê-lo? Antigo Paço de São Cristóvão e também residência da família real, este casarão abriga hoje um tesouro. O acervo do Museu Nacional é um dos maiores da América Latina e conta com 20 milhões de itens de coleções científicas diversas. Atualmente, cerca de 3 mil peças estão expostas ao público. A maior parte foi trazida para cá ainda no século XIX, pelos imperadores Dom Pedro I e Dom Pedro II, quando a instituição ainda era chamada Museu Real. Este meteorito, que pode ser visto logo na entrada, foi encontrado em 1784, no interior da Bahia, e veio para cá ainda no fim do século XIX. Desde a transformação do museu, do antigo Museu Nacional, do período do Império ao que nós temos hoje, né, que é a partir do período da República, que o museu veio aqui para a Quinta da Boa Vista, várias foram as doações, as aquisições, né, e coletas que o museu vem fazendo. É um museu de ciência, então ele tem essa característica. A casa ela também tem um fluxo de coletas científicas em campo. Principalmente a parte de paleontologia, que é muito ativa, a parte de pesquisa, arqueologia, como nós estamos numa exposição aqui, que foi resultado de uma escavação. Outros setores já trabalham com as suas coleções, que a gente chama de coleções fechadas, né? São coleções que já não se incorporam mais, mas são extensas coleções que se formaram ao longo desses anos todos, né? Como nós vamos ver em algumas exposições aqui como etnologia indígena, nós temos peças que foram coletadas desde a fundação do museu até posteriormente nas expedições de Marechal Rondon e até peças mais recentes. Cerâmicas, cestaria, máscaras, arte plumária. Na sala de etnologia indígena, objetos do cotidiano desses povos desvendam parte das raízes culturais do Brasil. Destaca-se nessa sala, no centro, a exposição dessas máscaras ticuna que compõem o ritual da Moça Nova. Né? Quer dizer, seriam máscaras que foram utilizadas no ritual da Moça Nova pelos ticuna. São importantes testemunhos que nós temos dos índios, não só do passado, mas atual. Fundado por Dom João VI em 1818, no Campo de Santana, o Museu Nacional sempre esteve voltado para a produção de conhecimento através de pesquisas científicas. A atividade de pesquisa ela já acontecia desde o século XIX. É importante destacar que a área de pesquisa ela tem uma continuidade, principalmente a partir da incorporação do museu à Universidade Federal do Rio de Janeiro. Quer dizer, a partir de 1946, o museu passa a ser uma unidade da então Universidade do Brasil. E aí, então, essa distribuição e a ênfase na atividade de pesquisa se torna maior e dá uma continuidade ao perfil que a instituição tem hoje, que não é só um museu, mas também toda uma área de pesquisa a partir dos acervos que aqui se encontram. Este acervo pertenceu à Imperatriz Teresa Cristina, e foi trazido ao Brasil quando ela se casou com Dom Pedro II. São cerca de 700 objetos de uso cotidiano e afrescos encontrados nos sítios arqueológicos de Pompeia e Herculano, cidades italianas destruídas pelo vulcão Vesúvio no ano 79 da Era Cristã. Na exposição, também encontramos resquícios de um passado bem mais remoto. A sessão de paleontologia faz sucesso entre os visitantes. Esqueletos de preguiças gigantes, tigres dente de sabre, dinossauros compostos de ossadas originais ou réplicas ganham vida em nossa imaginação e permitem conhecer mais sobre seres que aqui viviam há milhões de anos. A gente tem o Machacalissaurus, que é uma espécie totalmente remontada aqui no museu, né? Pesquisada pelos cientistas da casa e que foi recentemente
reintroduzida na exposição. Temos o crânio do Tiranossauro Rex, né, do Stan, que foi batizado Stênio, porque o ator Stênio Garcia apadrinhou, né, o nosso Tiranossauro. O crânio do Tiranossauro Stênio é uma cópia feita a partir de outra réplica exposta em um museu nos Estados Unidos. Este procedimento, segundo o museólogo, é comum em exposições. Para que você não tenha os ossos do animal, que são originais, expostos e é aquela coisa, ele está montado. Então você tem uma tração para montar esses ossos e isso não é bom para a conservação do acervo, né? Este esqueleto de baleia jubarte, que possui 16 metros de comprimento, ainda não está exposto ao público. Até o fim do ano, mais novidades chegam ao Museu Nacional. E outras entrarão no circuito. A gente está agora com um projeto de remodelamento dessa sala, que nós estamos aqui, inclusive, onde vai receber o restante da paleontologia, que é fantástico. O setor de arqueologia brasileira abriga um outro destaque da exposição: a réplica do crânio humano mais antigo encontrado nas Américas. O crânio original foi descoberto no início da década de 70, em Minas Gerais, e tem cerca de 11 mil anos. Pertencia a uma mulher, apelidada pelos cientistas de Luzia. Depois de milhares de anos, a mais antiga habitante de nossas terras teve suas feições reconstituídas. E aqui no museu, o público pode conhecer algumas etapas deste processo. A concepção de se fazer, se introduzir na exposição de arqueologia a Luzia é justamente pelo simbólico, pelo significado que ela tem, né? Como a arqueologia do Brasil ela é pouco conhecida, as pessoas ligam a arqueologia mais ao Egito, a coisas assim que se vê em filme, né? Indiana Jones e tal, não sabe, né? A maioria não sabe que nós temos uma arqueologia riquíssima, né? E a Luzia faz parte desse histórico. Este crânio data do mesmo período geológico que Luzia e também foi encontrado no sítio arqueológico de Lagoa Santa. Outro destaque do Museu Nacional é o acervo egípcio, considerado o mais antigo e importante da América Latina. Esta múmia ficava exposta no gabinete de Dom Pedro II. Ele foi presenteado por um príncipe do Egito em uma de suas viagens ao país. A sala do Egito é fantástica, porque ela tem o apelo, só a presença das múmias, né? Que não é uma coisa comum de você ver em museus na América Latina. Talvez o Museu Nacional seja o que tenha mais dessas múmias egípcias, né, presentes em exposição. É o que traz esse público, né? Além das múmias, tem as estelas, que são também algumas raras. E não há só múmias do Egito por aqui. Na sala de arqueologia pré-colombiana, elas chamam a atenção pelas exóticas técnicas de mumificação. Esta múmia está embalada em um cesto, restos mortais de um índio de 30 ou 40 anos de idade, pertencente à etnia Aymara, que vivia entre o Peru e a Bolívia. Para quem pensa que só múmia só tem no Egito, né, é um engano. A gente encontra também múmias importantes nas salas de arqueologia pré-colombiana. Não são múmias, não sei se posso chamar de naturais, mas os corpos são preservados naturalmente pela acidez, né, do solo, pela composição do solo. Então nós temos essas peças que são importantes, são muito interessantes. De grande valor histórico e cultural, o manto Chancay é uma peça importante desta coleção. Foi um presente dado a Dom Pedro I pelo rei das Ilhas Sandwich, que são hoje o Havaí. Além do circuito permanente, a instituição também realiza exposições temporárias e mostras itinerantes pelo Brasil. Nós temos aqui uma parte importante do trabalho da museologia, é levar exposições do museu para fora do museu, né? Então nós temos uma exposição que atende agora a essa demanda, que é a Tesouros do Museu Nacional, né? Essa exposição foi idealizada há uns 3 ou 4 anos atrás,
Já rodou muito, muito lugar aí do Brasil. E no museu, esta exposição temporária pode ser vista pelo público até o final do ano. É uma exposição que versa sobre o período do contato entre os franceses e os Tupinambá, né? O primeiro contato entre os europeus e os índios Tupinambá. E foi estruturada a partir do descobrimento arqueológico de uma cota de malha francesa na região dos lagos do Rio de Janeiro. Então, se pensou em fazer essa exposição para exibir a cota de malha e aí, então, outras peças do acervo do setor de arqueologia foram expostas que são referentes ao mesmo período. Algumas salas do museu ainda se conservam como no tempo do Império. É o caso deste local, que era a antiga Sala do Trono e que está passando por um processo de restauração para recuperar as suas características originais. O palácio merece esse cuidado, devido à importância histórica e artística. As pinturas no teto, onde deuses do Olimpo são retratados em estilo renascentista, são do artista italiano Mario Bragaldi. Os douramentos das paredes e os detalhes dos pórticos chamam a atenção pela suntuosidade e nos levam de volta à época da corte no Brasil. A importância histórica do prédio, né, como patrimônio é enorme, porque a maior parte do período de governo, desde Dom João até a saída da família imperial, ou seja, até o banimento da família imperial, esse aqui foi o centro político do Brasil, né? Era a residência, mas também o Palácio Imperial. Então a gente tem essa importância histórica que nós estamos tentando resgatar de um tempo para cá. Para quem quiser conhecer o Museu Nacional, ele está aberto de terça a domingo, de 10 da manhã às 4 da tarde. Visitas de escolas podem ser agendadas pelos telefones 2562-6924 e 2562-6923. Mais informações no site museunacional.ufrj.br. O campus de hoje fica por aqui. Gostou do nosso passeio? Então não perca o próximo programa com mais atrações para você. E continue conectado ao campus, acessando as nossas páginas no Facebook e no Twitter. Até a próxima!